Então, galera, primeiramente, eu tô aqui, né, com o DJ Cria, porque eu tô vivendo um momento especial na minha vida, que como ator, como artista negro, poder vivenciar a história de um preto muito incrível, que é o Fernando Tererê, que foi 5 vezes campeão mundial de jiu-jitsu. E no meio desse Brasil, onde o negro muitas das vezes tem só a oportunidade de fazer personagens de bandido, traficante, enfim, eu acho que tem os negros que também fazem essa história, que fazem essa história mudar, como o Fernando, né? Ele me deu a oportunidade de fazer um lutador de jiu-jitsu. E aí eu vim pra cá, né, pra TT, pra academia dele, onde todos os campeonatos dele, todos os mundiais dele, foram pra trazer alegria pras crianças do Pavãozinho Cantagalo. E aqui eu tô tendo uma assessoria dos mestres Birrinho e Buda, pra poder aprender pelo menos um mínimo, porque aprender o que que esse cara faz com o jiu-jitsu é impossível. Ele é um mestre e precisa ser estudado. E mais ainda como pessoa, que é uma pessoa que tem um coração enorme. E eu tô convivendo com ele aqui no dia a dia e vejo que esse filme tem muito para ensinar, não só para quem luta jiu-jitsu, para quem faz artes marciais, mas sim para quem quer ser um vencedor na vida, quem quer ser um multiplicador de campeões, seja lá no jiu-jitsu ou na vida. Então é por isso que eu me dedico aqui cada dia para levar essa história para o universo. Luz na caminhada, e esse é o BDJ Cria, Jonathan Azevedo, Jiu-Jitsu, Faixa Branca, parte 1. Cara, eu juro pra vocês, até esse filme começar, eu vou achar minhas medalhas que eu tenho de jiu-jitsu, cara. Eu vou trazer aqui. Tu foi até que faixa? Eu era amarelo quarto grau. Por causa da idade. Mas vou te dizer, não sei se vocês pegaram essa fase. Eu cheguei na academia, aí com 1 mês assim, 2 meses, ia ter competição. Aí era a época que era tipo nova geração, não sei quem, não sei o que, era 3 grupos de academia pontuando pra ver quem ia ser a campeã geral. E aí o Buiu na época, lembra do Buiu, Dreadlock? O Buiu chegou pra mim e falou assim: vou te inscrever, tá treinando bem, mas tem que ser amarela. Pra competir tinha que ser amarela na época. Ele falou: se tu não faltar, eu te dou amarela. Ele foi e me deu amarela, não faltei. Fui pro Brasileiro de 97, fui campeão brasileiro. E foi muito maneiro que eu ganhei do Kieron Grace na final. Hoje ele... O Kieron Grace, que é filho de um dos Grace. Deve ser que é do grupo do Carl, né? Tem tanto Grace. E esse dia eu tava andando na rua, e ele falou: pô, tu vai fazer o filme do Tererê, não sei o quê. E o moleque já totalmente mudado, gigante já. E ele falou: pô, aí ó, perdi pro Tererê, não foi pra tu não. Fudeu, e aí eu vou ter uma preparadora, uma pessoa que já tá te estudando, não sei o quê. Mais ou menos pra que eu, dentro do meu trabalho de ator, chego mais próximo disso. Mas ela me falou uma coisa. O jeito, que, né? É, porque a questão é o seguinte: o não é imitar, é ter a essência. Uhum. Sabe? Não é não tem como ser você. Tem como viver você, né? E o melhor disso tudo é que você tá ali. E você estando presente, você fala: Carnegaba, eu não iria agir assim. Sabe? Eu ia mandar o moleque trazer o picolé, ia falar: eu mandei trazer esse, não falei pra trazer esse picolé, vai lá e busca outro. E se ele voltasse com outro picolé, eu ia mandar ele buscar outro, entendeu? Porque é... E aí o moleque fala: caralho, o que que tá fazendo com teu irmão? É porque tá ficando abusado, pequenininho, novinho, já tá se achando o dono do mundo. Enfim, mandou 3 vezes. Talvez tu mandaria 3 vezes. Eu mandaria 3 vezes. Tu mandou uma só, sabe? Então, dentro do você estar aqui, é muito crucial isso, sabe? Como você pegar o sanduíche do teu brother e sair voado, sabe?
aquilo dali tem muita afetividade para tu fazer aquilo ali. Sanduíche do teu brado e é, o salgado, o joelhão, lá na padaria. Na padaria. Sabe? Porra, tu pegou do teu maior brother. Coisa de filme. Ele é o teu maior brother. Quando vocês paravam na padaria pra pegar as coisas que o Reto tinha o prato deles. Ah, é. Da galera. É. Entendeu? Tá ligado? É, naquela época você saiu e deixou teu brother. Enfim, hoje qual seria a sua atitude? Tu poderia pegar, gastar ele, zoar ele e dar a metade? Não sei. Não, pega você tudo de volta pra deixar ele irritado mesmo. É, então. Tem gente que tem que sofrer. É. Por isso que na primeira camisa que nós escrevemos, nós botamos o quê, Trig? Não há glória sem sofrimento. É isso, entendeu? Porque fica mais fácil ainda de eu ter a segurança. Tem que botar mesmo, que é o mestre mesmo. Primeiro mestre, primeiro mestre. Ó, vamos fazer o seguinte assim, ó, Jota, tá? Você nunca vai andar muito assim pra frente do cara ou pra trás, entendeu? Tá. Quando dá o start de qualquer coisa, o juiz, a filmagem vai estar aqui, o juiz vai estar aqui pra falar, vai começar a luta, vai bem. Vai começar a luta. Tu bate e começa a andar assim, ó, pro lado do cara aqui. Aí tu dá uma andada até aqui na diagonal, entendeu? Aí daqui a pouco tu começa a andar pra dentro dele, entendeu? Então tu não precisa dar uma volta, dá uma andadinha até ali, depois tu vai pra dentro dele, dominando. E agora vai pra dentro. Isso aí, volta, aí volta, aí volta, volta. Só é como se fosse uma filmagem de um segundo ou o que foi, entendeu? É. Pra tu não se cansar também no dia da gravação, sim, lá, entendeu, John? Então você vai começar lá. Começou aqui. Aí eu venho pro lado. Aí parei. Aí eu vou entrando nele pra fazer a técnica que o Birrinho vai falar pra tu. Perfeito. Que vai ser da cena, entendeu? Tá bom. Né? Porque a gente não vai chegar e fazer uma luta do que aconteceu. A gente vai pegar as cenas do filme, entendeu? A cena do que aconteceu. Sacou? Sim. Ah, o triângulo no Marcelo Garcia. Sim. Entendeu? Ah, a luta de. Entendeu? Contra o pé de pano, ah, entendeu? O Marcelo Garcia foi muito bom. Entendeu? Aí a gente vai pegar esses momentos, beleza? Sim. Então vai. Aí vai ser um momento que você já vai gravar na tua mente. Depois eu queria te perguntar como é que foi aquele triângulo no Marcelo Garcia, mas uma coisa que mais me deixou intrigado foi o cara que era campeão do não sei o quê, mestre, veio dar um treino contigo. E aí tipo, tinha várias pessoas treinando. Será que ele mandou o vídeo? Foi até o Neto, um mestrão lá. O cara veio fazer uns treinos com o Tererê, assim. Aí tu começa, tipo. Deve, pra ver aqui na academia. O cara começou a, tipo, se debater e tu rindo, assim. Treinando com o cara, assim, e tu rindo, passando a guarda, passando de novo, aí deixava ele vir. É uma coisa muito louca, que parece que é um domínio muito grande da ação. Parece que é fácil, né? É muito louco isso, mas... Então vamos fazer isso daí umas 3 vezes. Tá. E depois, deixa eu ver. Eu vou mais ou menos passar as técnicas que eu fiz, entendeu? Sim. Tá? Então a gente vai fazer um pouco só isso, sacou? Tá? E nas lutas que vai passar no filme, que não vai passar a luta da vida toda, né? Vai passar umas 3, 4 lutas, né? Contra o Rico Rodrigues, o Rolles, o Dan Scholl e o Charlão. Legal. Então vai lá, meu. Vai lá, mais uma vez. Pode fazer mais uma da volta, por favor? Então vamos lá. Vamos lá. Aí o juiz vai estar aqui. Vai iniciar lá, pá, aí combate, aí ó, andei pro lado, olha lá, andei pro lado, aí parei, aí vou pra cima dele, que vai ser agora, a gente vai fazer outra posição, puxando pra guarda, raspando,
o adversário, entendeu? É um movimento pra fazer. Jonathan, ele nunca cruza a perna quando ele passa. Percebe, é como se fosse um campeão tentando entrar com a mão. Isso aí, vai lá então. Andou, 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 agarrou, sentou, levou o gancho. Olha aqui, ó. Isso! Agora, agora é repetir os dois movimentos. Você viu? Nós pegamos um movimento, só você andando. Agora colocamos um movimento, você agarrando, entendeu? Levando o gás. Tá. Andou, parou, entrou. Boa. Segura no braço. Tá. Tá no Buda pra ele ver. Só a posição. Só a posição que ele tá agarrando nas costas. Então, tu domina? Domina sempre aqui, ó. Tá. Porque aqui eu vou fechar o cotovelo. Sentei. Ó. Ah. Que aqui o Buda não consegue botar a mão no chão. Quando eu levo o Buda não consegue, ó. Tá. Se eu pegar. Se eu pegar em cima aqui do Buda, ó, ele bota a mão no chão, ó. Tá vendo? Aí começa a matar o quadril. Então se pega sempre nos dois braços e fecha o cotovelo. Quando eu sento, ó. Ah. Tem que descer, pegar o elevador aqui embaixo e chegar em cima. Tem que esperar um pouquinho ali. É, recolhido. Deixa, nunca deixar ele esticar, deixa ele tá. Tá pegando um pouco a pé. Essa tua andada tá cruzando um pouco a perna, tá fazendo isso aqui. Tá. E é, você tá fazendo isso. Você anda aqui, ó. Lado. Tá. Muita coisa aqui. Tá bom. Eu preciso só mais uma vez dessa andada pro lado. Faz aí. Preciso mais. Ah! Por favor. Então vamos lá. Apertou a mão. Andei. Pum, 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 pum. Aí parei, aí eu fui pra cima. Normalmente eu andava assim com os caras. Começava a luta, cumprimentou, aí ia pro lado. Ia pro lado, ia pro lado. Ia pro lado, ia pro lado, ia pro lado. Entendeu? Andava os quatro passos pro lado. Aí é pro Patrick. Patrick, quantos 7, 8 pro lado? Quantos 7, 8? Vai coreografar. 7, 8 e vai. 1, 2, 3, 4. Outro lado. 5, 6, 7, 8, bora. Tem que ser. Só assim que eu aprendi a andar pro lado. Ainda bem que eu tenho vocês dois aqui. É mais fácil, né? Trabalho ser você, hein? Nossa, esticou. Ai, estiquei. Ainda bem que eu não posso ficar mais assim, mas estiquei. E aí? Pode ser, porque você tá assim. E aí? Senta mesmo. Senta mesmo. Aí depois eu vou te ir. Tá vendo o trabalho? Isso, ó. Sentou. Isso aí, ó. Perfeito.
Obrigado. Primeiro você senta, depois você estica o pé. Aí eu já vi o momento. Sim. Não, pode comer carne. É uma sempre uma encolhida e a outra estica. Vai pra mim. O pé dele é tipo uma seta, tá vendo? Sim, sim. Sempre. Hoje você treina que hora, menino? Hoje não. Ah, não. Então acho que a minha maior dificuldade dentro de si, meu maior prazer, é que nesse filme todo mundo que assista saia de lá se sentindo especial. Que é legal. O que você faz com as pessoas que te legal, conhecem. Legal. Entendeu? Vai ser bom, então. É, essa, na minha mente, não sei, mas eu acho que é isso que você transborda. Todo mundo se sente especial quando te conhece. Pega a visão legal e cola com nós que o bagulho é de verdade. E DJ cria.